Vamos ler um poema de Ernesto Marecos, licenciado, aliás, frequentou só o terceiro ano de Direito, foi funcionário público e poeta, e por pequenos conflitos políticos partiu para o Oriente, seja África, Angola, Moçambique, seja Nova Goa. Mesmo antes de ter chegado à Índia, publicou então esta Lenda Indiana, publicada em 1867, nascerá em 36, morrerá em 79, e é de uma beleza tão grande que só nos faz crer que tanto ele como Antero, e creio mesmo que Vasconcelos de Abreu, São Escritório, que nunca tinham estado na Índia, tinham contudo um tal conhecimento e amor pela Índia, que as suas obras ainda hoje partilham essa energia. E o amor à Índia é também o amor à espiritualidade da Índia, aqui isso, soberbamente manifestado nesta pintura do mestre Bo In Ra, que também não esteve na Índia, mas que terá sido iniciado por um mestre indiano, e que nos seus livros, um ensinamento muito valioso, partilha alguns dos ensinamentos e dos mantras ou palavras sagradas da tradição indiana. Esta pintura, denominada Imavate, Imavate, que é o nome do aspecto espiritual e mítico da cordilheira dos Himalaias. A pintura estimula-nos a vencermos as ondulações que nos engolem, para a preguiça, para tamas. Depois temos a zona das pedras e falésias e rochas que se erguem e que são dificuldades, dúvidas. E, finalmente, a montanha sagrada, ponto de irradiação espiritual para todo o planeta, e que foi então celebrada até pelo nosso próprio poeta Fernando Pessoa. Há referências não só ao Ganges passar no Rio dos Douradores, mas também aos Himalaias, que não precisam tanto que nós vamos lá, pois são sobretudo sentidos e vistos de cá. É claro que, e eu estive nas próprias nascentes, numa das nascentes do Rio Ganges, em peregrinação, Kedarnath, não Badrinath, mas Kedarnath, é essa força das montanhas e do Ganges, é algo de extraordinário quando vivemos na realidade. Mas se tivermos suficientemente força e aspiração, pois certamente que o nosso olho espiritual pode abrir-se e o nosso coração pode receber as bênçãos. Hoje é o dia 1 de maio, o dia de Beltane, o Beltane, um dia de celebração do fogo, e portanto eu acendi aqui também uma chamazinha. Na tradição portuguesa, até com a imagem do coração, e é então este fogo do amor que vemos expresso nas poesias e que vamos ler rapidamente, pois o tempo é curto na gravação. O Himalaia soberano das montanhas, um monarca, com vasto horizonte abarca do eterno, eterno trofeu. Mal aos pés divisa a terra, mas sofre o gelo constante do seu diadema brilhante, como que sustenta o céu. No topo do espaço imenso, com o monte gigante, que, ó monte gigante, ocupas,
jorra em brancas catadupas, ferve e rompe em borbotões o Ganges, que ora entre as rochas solta em fura ingentos brados, ora em vales perfumados modula ternas canções. E isto é bem evidente, pois Rishikesh e Hardwar são locais que eu estive bastante, e aí é a entrada do Ganges nas planícies e de facto começa a murmurar mais ternamente, mais suavemente. Vai o rio dos três mundos, Bur, Bová, Sva, o mundo físico, Bová, o mundo astral ou intermediário, e o Svaha, o mundo espiritual ou celestial, que por sua vez tem outras subdivisões mais elevadas, tal como o meu mestre Sudananda Bharati mais uma vez afirmou e escreveu, e que eu espero partilhar brevemente, correspondente a sete planos. Vai o rio dos três mundos, da corrente na vertigem, do céu onde teve origem, até aos abismos do mar. Mas no curso longo e rápido de majestade infinita, quantos povos não visita, quantas terras não vai cortar? Om Shanti, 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 Agni. Esse líquido colosso, entumecido, ofegante, e o enamorado amante da região mais gentil, fecunda, atravessa, afaga, banha, beija na passagem sua amante, cuja imagem reflete em carícias mil. Om Premananda, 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 Om Mananda, Hananda. Ou ainda deixa que o nobre caudaloso potentado te leve da fama ao brado, de ignotas plagas além. Tu, a pérola mais linda das pérolas do universo, tu que foste o puro berço da grandeza, a pátria, a mãe, tu que da seiva opulenta assombras pelos prodígios, tu que mostras os vestígios dos feitos egrégios teus, tu, que do mundo passado quase sozinho completas, que na voz dos teus poetas primeiro falaste a Deus. Aqui estes primeiros poetas são os rishis, os kaviyogis, os poetas videntes, rishis, os que viam e que enunciaram nesses cantos maravilhosos dos Vedas, nomeadamente o Rig Veda, a adoração da presença divina nos elementos, nos ventos, nas águas, no fogo, e já intuindo a presença divina, omnipresente, do Brahman, do Om, com nos três mundos, Om, Ha, O, Hem, Ha, O, Um. Pois deixa que o Ganges celebre tão sublimes maravilhas. Se qual brilhaste, não brilhas, se cansaste de reinar, não te pesem os lamentos, não te coras dos insultos dos povos, com os mais cultos tu ensinaste a falar. Não se esquece o que tu foste, porque não morreu a história. Tu, o guia, o norte, a glória da humanidade, o farol. Aqui temos Ernesto Marecos erguendo-se a grandes intuições sobre o papel espiritual da Índia e dos Himalaias, o ponto mais alto da Terra e o ponto onde há mais comunhão e ligação entre a Terra e o Céu. E neste primeiro dia de maio, nós celebramos com o fogo do amor e o fogo da aspiração esta ligação entre o Céu e a Terra, que é intensificada pelos Himalaias e os seus mestres e grandes seres que aí habitam, visível ou invisivelmente, e toda a tradição dos yogis e das yoginis, dos shaktas e dos tantriks, dos vedantes e de tantos outros mestres espirituais que nos Himalaias viveram e atingiram grandes realizações. Avancemos.
repetindo, não se esquece o que tu foste, porque não morreu a história. E isto é bem importante, nós voltarmos à história tão abafada pela manipulação dos médias, tão virados para um quotidiano distorcido, manipulado, sofrendo do vício unilateral da narrativa oficial contra a procura da verdade. E por isso não nos esqueçamos da história e da antiguidade e dos seus mestres e grandes seres. Porque não morreu a história. Tu, o guia, o norte, a glória da humanidade, o farol. Se as leis não ditas, altiva de outras eras, tens a herança e tens do futuro a esperança. Tens as bênçãos do teu sol. O tempo, austero, inflexível, olha, passa e não consome cada letra do teu nome, que apagar não poderá. Como não pode as riquezas tentar-te roubar-te do solo os diamantes do teu colo, que jamais te arrancará? Se das gerações de atletas que ao mundo abriram espaços e que dormem nos teus braços o extremo sono da paz, só as ruínas atestam a solene primazia e sobre elas tripudia o estrangeiro astuto e audaz. Se o torrão incomparável te invade em vão o estrangeiro e o teu aspecto guerreiro desmaia ao frio mortal, ainda assim não há um sólio, um império que te valha, que a tua nobre mortalha do Ocidente os tronos vale. Por isso, ó Ganges, por isso, ó Índia, que o Ganges, que o teu seio se recreia, vá murmurando a epopeia do teu passado feliz. Ananda, Sat Chit Ananda, passado, preterno, presente de Sat, ser, consciência, Chit Ananda, felicidade. Saibamos viver esta realidade interior e comungá-la com a história e com a grande